Vamos lá, vou aproveitar que eu tô me trocando aqui e falar um negócio pra vocês. Vocês sempre me perguntam qual perfume eu uso e tudo mais. Eu deixei até no meu perfil falando sobre esse perfume aqui, que é um perfume árabe da Samar, que a Jane me indicou. Então, eu tirei aqui, ó. É Stella Dusty. Vocês não estão entendendo não que é esse perfume. O porquê, assim, que acontece. Eu pego todos os meus perfumes lá com ela. Não, esse daqui já até acabou. Ela tem vários tipos de perfume, mas o foco são os perfumes árabes, porque, gente, a durabilidade é absurdamente incrível, tá? As fragrâncias são, assim, fora do comum, tipo, coisa que você não vai achar, tipo, em qualquer outro perfume, pode ser europeu até, vocês não vão achar. E esse daqui é o meu favoritinho. Então, Dia dos Namorados está chegando, tá? Dia dos Namorados está chegando. Se você quer presentear seu boy, ou o boy quer presentear a garota, já vai lá, ó. E busca um perfume, porque mulher gosta de perfume, homem também gosta de perfume. Tô até pensando em dar um pro Matheus. Acabei de... E caso vocês não entendam tanto, ai, nossa, eu amo perfume, mas eu não entendo tanto. Tem a Jane, da Samar, tá? Que ela é expert em perfume, tá? Ela até mandou pra minha mãe, enquanto eu tava lá dentro da Grande Conquista. Então, esse daqui vocês sabem que é meu predileto, tem vários tipos de perfume e tudo mais. Mas eu estou indicando vocês a procurarem perfumes árabes, tá? Lá tem uma variedade absurda, os melhores. E fora que a embalagem deles é... Eu acho absurdamente incrível, tem umas embalagens maravilhosas. Fala com a Jane, chama eles lá. Fala, pô, eu queria uma indicação da Jane pra perfume. Até pra se presentear também, né? Então, mais ou menos isso. Quer ficar cheirosinho? Quer deixar alguém cheirosinho? Já sabe onde ir. Sim, começando o almoço agora. O marido falou que a gente só vai almoçar lá por umas 3h30. Então, que eu dormi com um plano de almoço na cabeça, mas acordei e resolvi fazer outro. Por quê? Tempo, gente. Tá um friozinho e hoje não tem nem aquele solzinho da tarde. Garoa, garoa. Então, bora fazer um creme de moranga com... É, não é abóbora essa, é aquela moranga japonesa. E batata. Pode fazer com mandioca? Com mandioquinha salsa? Só com batata? Só com abóbora? Ou só com moranga? Pode. Aí vai do gosto, né? Hoje eu vou pôr batata e moranga. Aí já piquei um alhinho aqui, uma pimentinha. Bora pegar o quê? Minha salsa congelada. Olha isso, gente. Soltinha, ó. Olha isso. Sequem bem a salsinha de vocês antes de congelar, ó. Fica fresca. É como se tivesse fresca. E pro creme fica a cara da riqueza. Que agora é a cara da riqueza, né, gente? Um fiozinho de azeite. Aí, ó. Uns dois dentinhos de alho. Agora eu vou deixar refogar esse alhinho. Depois que refogar, vou agora escorrer essa aguinha. Coloco os legumes, cheiro verde, um pouquinho de pimenta, um sal. No máximo, uns 10 minutinhos na pressão. Porque eu quero esses legumes bem, bem cozidos. Outra coisinha, ó. Acho que adianta muito. Eu também faço tudo com água fervendo. Ah, enquanto eu tava refogando um alhinho, cortando as coisas, a água ferveu, aí o tempo de cozimento já acelera mais ainda, né? Ó, aqui é só colocar pressão. 10 minutinhos. Aí, enquanto uma panela de pressão canta, hoje eu vou fazer com artesano. Mas
Pode fazer com pão puma, com pão francês, o pãozinho que você tiver, o dormido, melhor ainda, porque aí aproveita, até porque em casa todas as vezes eu aproveito, porque o marido come até como se fosse petisco tira-gosto, tá? Aí nesse bowl eu coloquei um pouquinho de queijo parmesão, um pouquinho de pimenta calabresa, um pouquinho de salsa. Pode pôr orégano, pode pôr alecrim, como diz meu filho, se você tiver ervas finas, põe queijo ralado, ervas finas. Aí eu vou colocar um fio de azeite nisso daqui pra dar uma liga, né? Mas pode pôr as ervas que quiser, tá bom, gente? Aí eu vou cortar esses pãozinhos em formato de quadradinhos, vou passar nessa misturinha, aí manda pro forno pra air fry. Pra quê? Comer com salada, salada de macarrão, com sopa. Ó, aí é só misturar bem tudo, e foi que nem eu falei. Pode pôr chimichurri, se você gostar, pode pôr só alecrim e azeite. É que o queijo ralado, gente, dá um gostinho muito bom, muito bom. E sabe o que eu acabei de lembrar? Dá pra fazer tipo pão de alho também. Mas quanto mais ervas, melhor fica. Eu sempre tenho uma pastinha de alho, porque aqui em casa a gente não compra pão de alho. Eu faço pão de alho. Então eu derreti pra poder agregar mais no pãozinho, né? Ainda vou pôr um creminho de alho, ó. Aqui só tem manteiga, salsa, sal e alhinho. Se vocês soubessem o perfume que tá isso. E na hora que começar a esquentar, então. Aí agora vai pro forno ou pra air fryer. E é só deixar torrar. Aí quando não é fritura, eu costumo, até porque tá durando muito mais, a minha tem mais de 5 anos. Quando não é fritura, aí eu coloco um papel alumínio, eu coloco um papel manteiga, pra poder, vou raspar tudo isso daqui pra colocar. Pra poder já não sujar tanto, né? Aí agora aqui até torrar. Nossa, gente, volto a repetir. O perfume disso, o cheirinho, mas o gosto que fica é melhor ainda. Prontinho, legumes cozido. Agora é só colocar no liquidificador com a metade do caldo ou com o caldo inteiro, que depende como você vai querer a consistência dela. E bater. Sabe aquelas sopinhas da Nestlé de potinho? Dá pra ficar igualzinho, gente, igualzinho. Quem quiser fazer com a carne, você pode fazer pro marido. Quando eu faço com músculo. E eu bato até o músculo junto. E aí deixo mais uns pedacinhos. Hoje, como eu ia querer comer também, aliás, como eu vou querer comer, eu fiz um músculo à parte pra ele. Aí, quer mais ralinho? Coloca mais o líquido, né? Sobrou bastante líquido na minha panela. E se sobrar também, gente, vocês podem deixar esfriar esse caldo e guardar, porque é um caldo de legumes, dá pra fazer um tantão de coisa, viu? Sem desperdício também. Então, assim, quer mais grosso? Coloca menos líquido. Quer mais ralinho? Coloca mais líquido, tá bom? E dá pra fazer farofinha de bacon e depois servir junto. Se você fizer só de batata, depois você pode refogar uma couve, fazer um creme de batata. Ou pode bater a couve junto e aí vira um creme verde. Então, gente, agora pro frio, esquece. Aqui em casa tem uma coisa que vai ter muito, muito. Ó. Aí eu volto pro fogo agora, vou deixar dar mais uma fervidinha. Coloco mais um cheirinho verde bem fresquinho. Prontinho, ó, creminho pronto. Aí eu fiz um músculo, tipo um ragu pro marido. Quando eu não quero comer, aí eu, ó, aí eu desfiei bem, aí tem um pouquinho de músculo. Ele gosta, na verdade, de coentro. Mas aí a gente põe umas folhinhas verdinhas só pra dar uma vidinha. E vamos lá. Olha os crudos. Quer ver?
Eu vou colocar num potinho pra ir colocando na sopa e não murchar, né? E caso sobre, que sobrou quase nada, porque foi que nem eu falei, o marido gosta, deixa esfriar bem, tá? Não pode soar. Depois que você esfriar bem, coloca num potinho ou num vidro e tampa. Gente, 2 semanas pra mais com a mesma crocância, o mesmo sabor e com a validade ainda boa, tá bom? Ó, e dá pra comer. Meu último pedaço de bolo. Lembra? Meu bolinho frappé tá fofinho ainda. Fofinho, fofinho. E uma taça. Bora montar um bolo? E uma taça. Yo, look back on the bully when cats used to harmonize, yeah. Like, yo, yo, my men and my women, don't forget about the day. Amor de quatro patas, é difícil explicar. Bagunceira gosta de aprontar. Amor de quatro patas é difícil explicar. É difícil explicar. Só quem tem um em casa vai cantar, vai dançar. Hey! Amor de quatro patas. Música.
Nem eu me aguento. Já deu uma boa crescida. Então nada fica. Ó. Eu tento colocar assim. Dá uma amassadinha. Tenta assim. Vamos ver. Edson! Sábado eu vou estar aí pra cortar. Vou marcar. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre a dieta vegetariana, que ela está em moda, tem em vários cardápios de restaurantes. Antigamente era considerada uma coisa meio xiita, eu mesmo tinha um pouco de preconceito. E hoje tem saído vários estudos. Andréia, vem pra cá! E o recado Ultra Show nesta terça-feira, dia 4 dessa noite, ainda dá tempo de você sair com carro zero quilômetro. Eu não é, Andréia? É verdade, Geraldo. Promoção Cid Oliveira, Ultra Prêmio. Vai sortear no próximo dia 6 o Renault Kwid. Essa é a chance de realizar o seu sonho. É, André, e para participar é muito simples. Você, nessa noite de terça-feira, que está vendo a gente, compre R$50 em produtos da linha Sidney Oliveira e cadastre o seu cupom. Se você comprar R$500, por exemplo, você terá 10 cupons para concorrer ao carro zero quilômetro. Acessando ultraprêmio.com.br. Escolha um dos canais participantes e assim realizar o seu pedido. Boa, Geraldo! E vocês aí de casa, fiquem ligados que a partir da próxima quinta-feira vem aí a edição turbinada da promoção Sidney Oliveira Ultra Prêmio. Essa vai distribuir mais de R$500.000. Conta pra eles, Geraldo. Conto, vai ter prêmios diários de até R$700, prêmios semanais de R$10.000 e 10 sorteios de R$500 todo dia 8. E no final, um prêmio, sabe de quanto, Andréia? R$150.000. Gente, vai estar imperdível. Então vocês já sabem, prêmios todos os dias, só com a promoção Sidney Oliveira Ultra Prêmio. Pode aplaudir, Brasil!